¿Qué tal me gustas? Tranquilo. Tranquilo. Estamos como hoje? Vai estar equipado. Rolezinho de leve hoje. Chama. Tá cacete. Tá boa. Hoje ela tá doida. Uma motinha de chão de bola. Galerinha, vamos dar um rolezinho hoje especial. Rolezinho pra comemorar aí a nova moto do grupo. Meu amigo Teles Moura. Rapaz, que fantástico, velho. Tô muito feliz por ele, cara. Conseguiu conquistar a motinha dele. Dá um rolezinho aqui, postadinho aqui pertinho. Engarrar. Espero que vocês curtam o vídeo, galera. Não esquece do gostei. Se inscreve no canal. Só chama, né, papai? Segura essa aí pra nós. Quer conhecer um homem da minha. É. Como é que tá? Tá bom? 700. Ei, tudo certo, é? Todo mundo, né? Jaquetinha, calça. Que porra é essa, mano? Você é um de bermuda aqui, velho. Que porra é essa aqui, mano? Ai. Ô, louco, velho. Tá tremendo tudo aqui, velho. Eita, foi na passão do bueiro. Olha o tamanho da roda dessa moto, velho. Ô, louco, pai. Vamos na chuvinha mesmo. Tranquilo, tranquilo. É sempre de bermuda mesmo, velho. Ainda bem que eu tenho uma calçazinha aqui, né, meu amigo Gustavo, me cedeu essa calcinha aqui, pai. Porra, ô louco. Vamos, né? Pelo menos eu acho que eu fico seco. Porque se sujar faz bem, né? Eita, caralho. Ah, apaga a planagem aqui, caralho. Tô vendo nada, velho. Até sai igual um pinto no lixo. Motoca nova. Mateuzinho VT03. Aí, Carlos da XJ de bermuda. Teles Moura, papai. Chegou a sua hora. Vulga, Carlos. Maxwell, a sua Harley Davidson. Show de bola. Louco, pai. Ó, oh, mano, estão perdendo pra essa Kombi aí, velho. Vamos ganhar pra quem, mano?
Mesmo com chuva a gente, né, tamo aqui. Chuvinha insistente, viu, mano? Tá lá com a jaqueta do pai dele. Deve estar feliz demais, mano. Nossa, isso aqui teve um pouco de reparo, viu? Vambora, tempo abriu. Chuva ficou pra trás. Os MTs estão puxando o bonde, vambora. Que isso, hein, pai? Que isso, hein, pai? Que marra é essa, hein, Dez? Tá dando pra tu não, porra. Tá muito marrento, velho. Ô, louco, que pressão é essa, papai? É o drone, é o drone. Bonito com o ronco da XJ, mesmo com escapa original, é bonito. E ele não volta não, ele fica na contramão. Ô louco, pai, olha isso, mano. Ai, ai. Covardia, né, mano? Eu tô largando antes que ele, né? E ele é mais pesado que eu. Eu acho. Olha quem tá aqui na volta, rapaz. Mateuzinho da MD, rapaz. Chama, pai! Vem, telão, quero filmar você, telão. Ô louco, pai! Tá muito enjoado esse tele, velho. Tá muito enjoado, rapaz. Aqui é overrode também, porra, aqui ó. Pezinho lá na frente. Pensei que é de pulvinho hoje. Pensei que é de pulvinho hoje. Pensei que é de pulvinho hoje. Surprise, motherfucker. Tem que respeitar, viu? O cara veio, alcançou a gente. Você conhece Thales? Não vira aqui não, pelo amor de Deus, mano. Dá uma fotinha nele.
Isso é por causa do tabu olhado. Ei, mas tá vindo na bota, viu, mãe? E aí tem que respeitar, viu? Não é aquele saco de boxe que tá em casa, não. Isso. Show, vamos fazer uma fotinha aqui, né? Uma fotinha, Telão, aqui antes de chegar lá no destino. Oi? Uma fotinha antes de chegar lá no destino. Beleza, tá ok? Vou deixar só dessa vez. Tô gostando, né, da ousadia, viu? Ele carendo aqui vai dar. Deixa eu pegar o celular aqui. Fazendo test ride na CB500X. Botinha confortável, mano. Caralho, que assentozinho gostoso, papai. Não sei, eu sinto falta do indicador de marcha, né? Mas de boa. Porra, esse negócio de botar o pé, mano, vale o preço todo. Show de bola, pai. Show, papai. Ei, botinha confortável, mano. Tô louco, velho. Show. Vamos lá que eu quero filmar a 07 pra vocês verem como é que ficou. Tô achando que vibra pouco. Olha aí, metendo a vergonha com a Telesmoura, papai. Ei, que moto bonita, velho. Show, papai. Só chama. Chama! Tô muito feliz com você, Télio. Muito feliz mesmo, cara. Show de bola. Tamo junto com a Romaria aqui agora. Show de bola. Galerinha aí, show de bola, fazendo o evento aí deles. Tô organizado. Todo mundo com a camisetinha, pá. Fazendo a selfie ali, ó. Vai, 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 vai. Deve estar organizando o evento, né? Ó, 140. De boa, de boa, de boa, de boa. Eu acho que o Telão talvez coloque uma bolha um pouco mais alta pra dar um pouquinho de conforto, né? Mas gostando muito da altura dela, te passa muita confiança, né? Deixa eu filmar a 07 aqui, mano, olha isso, velho. Papai, oferecimento Total Moto Pinturas. Uma motinha de Telesmoura. Eita, só vai, pai, só vai. E aqui é a moto viajar, viu, velho? MT bonita da porra. 03, Mateuzinho. Gosto de botar o pé aqui, ó.
Estamos chegando aqui no nosso destino, Tangará. Um local próximo da capital, cidadezinha show de bola. Um abraço pra todo mundo de Tangará. Porra, rapaz, olha tudo cheinho de água, mano. Eu vi isso aqui quase seco, mano. É triste demais quando tá sem água aqui no Nordeste, mano. É, eu só senti falta de uma coisa nessa moto e na NC não tem também. Pelo menos na 2014, eu acho. Não sei se na mais nova tem o indicador de marcha. Parece besteira, mas depois você se acostuma a usar, ajuda bastante, né, mano? Evita você ficar checando se tá na última marcha. Porque às vezes você tá aqui, ó, tô na última marcha dela, aí eu dou uma reduzida e tal, dou uma olhada em alguma coisa, e quando eu vou ver, será que eu tô na sexta, será que eu tô de quinta? Fala, Telão. Bruno, cadê Thales? Cadê Thales? Ei, Thales tá dentro do saco de pipoca comendo em casa. É verdade, velho, que onda. Cadê NASA? NASA? Quem é NASA? Ai, o Pelão agora tá tirando onda, velho. Cadê Thales? Thales é... ali é fraco igual um saco de boxe. Fantástico, velho. Telão, show de bola, viu, boy? Rapaz, eu não encontrei uma coisa no caminho. Chama-se Thales Tyson. Não vejo. Eu olho ali no horizonte, não vejo nada. O cara que enche a boca e diz, eu rodo. Enche a boca pra dizer merda. Vou contar até 10 aqui no vídeo. Pra dizer um cara que só fala merda, não faz pra canto. Tá aqui, ó. Aqui é os homens, saíram debaixo de chuva aqui, ó. Vieram pro rolezinho aqui hoje. Esses caras que só comem box, porra, tá tirando onda, você tá louco, mano. Tem que respeitar, pô. Respeita a história, né, não, Telão? Box é raiz. É. Telão comprou a moto ontem. Hoje ele já roda mais do que Thales. Ah, eu disse que não ia perdoar ele, velho. Quem é que a gente chama? Moisés. Vou na R3 de Mateuzinho ali. Vai experimentar o 07. Vambora, bonde. Vai, Moisés, você vai na frente abrindo o caminho. Ah, agora sim, viu, pai? O time tá completo. Vamos esticar até Santa Cruz aqui pertinho. Matheusinho tá experimentando a 07 do Megusta. Moisés tá abrindo caminho na frente aí. Ah, rapaz. E a 03 é show de bola, viu, pai? Homem doido. Agora a XJ lá tá inspirado, viu? Cuidado, homem, pelo amor de Deus. Senhor amado, velho. Homem doido. Senhor do céu, velho. Aqui tava vendo aquele carro, velho? Não deve estar, né? Não é possível. Homem, tem um medo da porra disso, velho. Ah, Mateuzinho gostando da 07, olha lá. Olha como vai. Esse homem tá com o pé pra trás aí, o que aconteceu, mano? Rapaz, esse motor de Neymar é show, viu, velho? Chama na 03. Porra, louco, pai! Ah, pai, ele tá doido pela 07 agora, velho. Tá doido. Essa moto realmente é muito boa, velho. Essas rodas ficaram bonitas demais, mano. Porra.
rapaz. O Moisés tá querendo abrir caminho aí, ó. Ô, rapaz, a gente tá disposta, mano. Olha aí, mano, 150 de boa, mano. Ainda tem punho aqui, ó. Louco, mano. Motinha show, viu, pai? Homem doido, velho. Pelo amor de Deus, mano. Pega não. Não pega 07 nem a pau. E aí? Massa? Vai, catuca, catuca. Reduz aí, vai. Reduz e vai, vai. Reduz e vai. O asfalto novinho, mano. Caralho, mano, a R3 anda bem pra caralho, velho. Deu tempo que eu não vim aqui. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They weigh me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10, whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10, whoa.